pessoal, chegamos aqui na granja do nosso amigo Bruno. Olha só o tamanho da granja, pessoal. Tem 150 metros de comprimento. Olha o tamanho dessa granja. Vamos dar uma olhadinha aqui. A gente consegue... Olha aí, pessoal, os franguinhos de granja. Todos na ventilação aí, ó. Bebedouro automático, comedouro também automático. Ali naquele tambor tem um sensor, conforme a ração abaixa, liga novamente o motor, trazendo mais ração desse reservatório aí. Olha só, pessoal, quanto frango! Meu Deus do céu, hein? É frango para mais de metro. Olha lá, pessoal. Caramba! Se não me engano, tem 28 mil. E tá gostoso aqui, pessoal. Tá ventando bem fresco aqui dentro. Tem vários ventiladores enormes aí, ó. Olha para vocês terem noção o tamanho da granja. Olha aí, galera, quanto frango!